Olha, um dos problemas que se tem nessa polarização político-ideológica aí é o desrespeito às análises, a troca da análise honesta pelo proselitismo mais rasteiro. Dia desse eu participei de um seminário na Faculdade de Direito do Lago São Francisco sobre Santiago Dantas. E o Santiago, lá atrás, né, 63, 64, ele tentou montar um centro racional para ir contra a truculência e primarismo da direita e o anacronismo da esquerda. Então ele tinha até uma parceria com Afonso Arinos, que era um udenista lá bem razoável, né? Hoje em dia, essa polarização leva ao mesmo emburrecimento e manipulação das análises. O sujeito ele tem um trombone na mão, que é um jornal, ou espaço aí, visibilidade. Então, em vez de aproveitar e respeitar os fatos, se dar o respeito acadêmico de fazer análises corretas, ele passa ou se emprenhar pelo ouvido, pegando qualquer coisa que vá de encontro aí, ao encontro aí do pensamento dele aí, ou criando formulações, aí fabulações sem pé nem cabeça, né? Então você tem a greve, o lockout aí dos caminhoneiros. A razão é simples, objetivo. Em qualquer país racional aí, você diria o seguinte: foi essa política maluca de preços da Petrobras do Pedro Parente, de dolarizar os combustíveis e fixar uma cotação diária. Isso não existe em nenhum país do mundo. Você tem uma crise no Oriente Médio, você tem um problema cambial no Brasil, imediatamente é transmitido para o frete. Isso não existe. Como é que você vai fixar preço? Como é que você vai fazer contrato? Então não tem dúvida, em qualquer lugar. Mas daí entra essa polarização ideológica. Daí os neoliberais, eu chamo de neoliberais para separar dos liberais racionais, eles têm que encontrar um argumento para se contrapor às críticas à política neoliberal de liberação total dos preços de combustíveis. E daí eles criam, Samuel Pessoa, um economista, um desses templários, na Folha de São Paulo, ele cria a versão de que teve a crise, porque o governo Lula e Dilma financiaram muito caminhão, teve excesso de caminhão, e com excesso de caminhão você não conseguiu absorver o aumento de custos. Ou seja, uma ode ao cartel. Os liberais de verdade, eles gostam da competição, impõem a competição é que segura os preços. Esse pessoal não. Esse pessoal acha que a competição impede a alta de preço. E, aliás, no mesmo artigo, aí ele diz que o aumento do frete do Centro-Oeste se deveu à ampliação da frota, ou seja, coisas totalmente contraditórias, né? Daí esse discurso dele é repetido pelo Carlos Melo, que é um advogado do INSPER, também muito ideológico. E ambos eles dão estatísticas mostrando que de 2008 a 2013 o PIB aumentou X, enquanto a frota aumentou muito mais. Você tem um aspecto básico aí em quem é minimamente racional, que é a renovação de frota. Ou seja, se eu tenho uma frota com 30, 40 anos de idade média, eu quero reduzir para 20, eu aumento a venda de caminhões sem estar ligado ao PIB, sem estar ligado ao aumento de demanda, né? Pela renovação da frota e pelo aumento da eficiência. Daí a Marina Silva dizendo que essa greve foi em função da precariedade dos serviços públicos, mas é uma coisa danada, viu? Daí quando você vai aos fatos propriamente dito, você tem um editorial do Estadão de dezembro de 2012, 2013, dizendo o seguinte: a frota está muito velha, está ineficiente, está gerando poluição, gerando ineficiência, perere, perere. Em função disso, 10 entidades do setor, 10, se reuniram e foram negociar com o governo um plano de financiamento para melhoria da frota. Isso seria fundamental para o setor. Isso é dando. Daí quando você cata dados atuais, do ano passado, uma consultoria americana especializada veio aqui ao Brasil, fez uma pesquisa com donos de frota e concessionárias que respondiam por 20 a 26 mil caminhões. Conclusão: a maioria absoluta dos caminhoneiros tinha uma capacidade ociosa de 5 a 8%. Ou seja, você não tinha excesso de caminhão, coisa nenhuma. E grande parte estava disposta assim que tivesse condições, melhorasse as condições, a renovar, comprar mais caminhão. Por vários motivos, né? Renovação da frota, ou seja, aumento da eficiência e aumento da demanda. Ou seja, então você não tinha super oferta de jeito nenhum. Então por que você bate nesse ponto? São as pessoas que se emprenham pelo ouvido e que transformam aí
a discussão racional numa troca de slogans. Né? Isso aí é um horror para o país, é algo que compromete a racionalidade do país, mas esse pessoal não veio para... Eles não têm o menor respeito pela própria carreira acadêmica deles. Né? Eles vêm realmente para usar as ideias a seu serviço, e não as ideias a serviço da verdade.